sobre o projeto da desoneração da folha de pagamentos, aprovado hoje na CCJ da Câmara e que segue agora diretamente para o Senado. Nós vamos conversar com a presidente da Comissão de Constituição e Justiça da Câmara, a deputada Bia Kicis. Boa noite, deputada. Boa noite, Vitor. Boa noite a todos da bancada e a todos que nos ouvem. O deputado, interessante sobre essa proposta é que ela foi aprovada hoje na CCJ com aquela modalidade que permite que ela vá direto para o Senado, né? Ela não precisará passar pelo plenário da Câmara. Isso é um indício de que é um texto que tem bastante apoio, que tem uma margem confortável aí de apoio e que também no Senado não deve sofrer resistências ou não? Não é bem isso? Qual a leitura da senhora? A gente espera que sim. Mas o texto, o projeto já foi distribuído pelo tipo da matéria para a CCJ para não ir ao plenário, a não ser que houvesse recurso, mas não haverá, porque a tramitação foi muito tranquila. Eu vinha recebendo muitos pedidos de pautar essa matéria e desde o início eu deixei muito claro que para pautar era preciso que a PEC dos precatórios fosse aprovada na Câmara dos Deputados. E cumpri com o meu compromisso, tão logo aprovada essa PEC, em segundo turno, pautei e hoje tivemos uma sessão muito exitosa, com acordo, não houve obstrução e todas as bancadas colaboraram para que essa matéria pudesse ser aprovada. E ontem à noite eu conversei com o presidente Arthur Lira, ele que está em Portugal, e ele retificou a distribuição da matéria para a CCJ para que a gente pudesse analisar o mérito também. E assim o relator, o deputado Marcelo, o delegado Marcelo Freitas, pôde alterar de 5 para 2 anos, garantindo assim que a matéria segue de acordo com o que o governo também autorizou para que não haja risco de veto. Deputada Lívia Zanolini falando, boa noite, obrigada pela participação. Eu vou entrar num assunto que hoje tomou conta da mídia como um todo, com certeza a senhora já está esperando que a gente vá fazer essa pergunta. Foi feito um pedido, né, para que a PGR investigue a senhora por um suposto crime de racismo. Queria que você explicasse melhor para a gente o que seria esse suposto crime de racismo e como está essa questão jurídica. Fiquei bastante surpresa. Porque, na verdade, foi uma postagem, um meme que eu fiz há mais de um ano, quando a Magazine Luiza estava fazendo aquela contratação somente para pessoas negras. Bom, eu comentei tecnicamente como eu vi a questão do Brasil, de que o problema aqui é muito mais social do que racial, mas estava circulando nas redes fotos, né, desenhos, fotografias do ex-ministro Mandetta, do ex-ministro Sérgio Moro, com o rosto pintado de negro. Eu nem conhecia essa técnica, fiquei conhecendo depois que, sabe, que existia essa técnica chamada blackface. E estava circulando muito isso no WhatsApp, eu juntei as duas figuras e a gente fez um meme dizendo o seguinte, que os ministros, que eles dois, o Moro e o Mandetta, estavam cansados de ficar desempregados e iriam se candidatar a uma vaga na Magazine Luiza. Então, foi um meme, foi realmente uma piada voltada a dois adversários políticos, ambos brancos, não havia aí nenhum tipo de qualquer preconceito com qualquer pessoa de cor, não tem nada a ver, né? Eu até, quando começaram a dizer que poderia ser racismo, eu falei, olha, se fosse vaga exclusiva para mulheres, possivelmente eles estariam vestidos, né, com um vestido, laço de fita na cabeça. E se fosse para circo, eles estariam vestidos de palhaço. Então, assim, a questão ali era um meme com eles, né? Mas o assunto morreu por ali. Houve uma representação da parte de uma pessoa, se não me engano, do Rio Grande do Sul, que representou, dizendo que se sentiu ofendido como negro. Eu fiz uma postagem dizendo, primeiro dizendo que se alguém enxergava racismo naquele meme, possivelmente era influência do ensino, né, do ensino de Paulo Freire. Mas, de qualquer forma, depois eu até falei, olha, se alguém se sentiu ofendido, eu peço desculpas, não sou racista, não tinha essa intenção, mas é isso, né, não tinha nada de racismo nisso. E eu acreditei que o assunto estivesse por encerrado, até porque vocês devem conhecer o desembargador federal criminalista, o desembargador William Douglas, que é um ícone do movimento negro, muito festejado pelo movimento negro, que ele, inclusive, apoia. Ele é premiado,
E ele fez uma saiu em minha defesa imediatamente, fez um artigo dizendo que não tinha nada de racismo na minha postagem e que é um grande mal você querer enxergar racismo em tudo. Quando tudo é racismo, nada é racismo. É preciso realmente punir quem realmente comete racismo. Bom, eu estava tranquila, achando que esse assunto estava encerrado, até que fui surpreendida com o pedido de abertura de inquérito feito pelo subprocurador-geral, Dr. Humberto Jacques, e o ministro Lewandowski autorizou a abertura para que se investigue. Eu fiquei surpresa, mas ao mesmo tempo eu tenho a convicção de que qualquer investigação isenta, honesta, competente, concluirá o que nós já sabemos, não teve nada de racismo ali. Está tentando se criminalizar um meme, está tentando se criminalizar uma piada com adversários políticos. Isso é extremamente perigoso, muito perigoso. Eu espero, quero aqui confiar que vai ser feita a justiça, que não vai ser aberto, não vai ser feita denúncia, não vai ter processo, não vai ter nada. Eu falarei, estou à disposição da justiça, e no mais, os meus advogados irão atuar. Deputada, agora a pergunta é do Rodrigo Constantino. Boa noite, deputada. Eu já digo que o mundo não está chato, ele está perigoso, porque esse tipo de coisa tem consequência na vida das pessoas. Mas essa abertura de inquérito, ou esse pedido, vem um ano depois, como a senhora está colocando aí mais ou menos, só que um dia depois da senhora criticar abertamente a fala aí do ministro Toffoli de que temos um poder moderador no país que eu desconheço na Constituição, e um semipresidencialismo na prática, e também falar da PEC da Bengala, tentar reativar essa importante campanha. A senhora enxerga algum tipo de elo? Constantino, eu acho que é tudo muito delicado para falar. Eu não quero levantar, porque assim, eu não gosto de leviandade, sabe? E eu sinto que nesse momento eu estou sendo tratada de forma leviana. E eu não quero levantar nenhum tipo de suspeita. Eu estou vendo que as redes estão falando muito disso. Mas também fica aí uma situação, Eu apoiei a PEC 5, que mexe ali no Conselho, no CNMP, numa narrativa de que a gente estaria querendo tirar poderes do Ministério Público, coisa que não corresponde à verdade. Quero dizer que quando eu trabalhei pela PEC 5, eu trabalhei a favor dos interesses dos membros do Ministério Público. Aqui na casa nós conseguimos que o texto fosse alterado 90% e praticamente todos os pedidos do Ministério Público foram atendidos aqui na casa. Mas fica aí também pairando no ar uma dúvida se não teria também alguma relação com esse posicionamento meu político. Miguel Daúd. Deputada, boa noite. A senhora acompanhou essa denúncia que estava no Ministério Público. Os seus advogados tinham conhecimento de que esse assunto poderia evoluir da forma que evoluiu? De forma nenhuma, porque esse assunto foi uma representação de uma pessoa, não repercutiu, foi para a Procuradoria da República e tudo que eu ouvia dizer é que não havia menor chance de se prosperar, ninguém enxergava crime ali, elemento para crime, que eu ficasse tranquila. Bom, semana passada, na sexta-feira, foi que houve uma movimentação nesse processo, mais de um ano depois de um fato que não repercutiu. Não repercutiu de forma alguma, não houve movimento de negros contra a minha postagem, houve uma pessoa que se insurgiu, que mandou uma representação e imediatamente o então juiz, na época, hoje desembargador, inclusive de turma criminal do Rio de Janeiro, fez uma publicação, uma postagem mostrando que não havia nada de racismo ali e o assunto morreu. Quer dizer, para mim, eu te confesso, para mim e para os meus advogados, foi muito surpreendente. Agora, a gente espera que agora, com a minha oitiva, eu serei ouvida, eu irei prestar depoimento, que tudo isso se esclareça, que não passe de um mal entendido e que esse assunto possa ser arquivado em definitivo, porque tem muito criminoso nesse país cometendo crimes na cara de todo mundo.
Não é justo que se persiga uma pessoa como eu, com a minha formação, que não cometi crime algum, que me pauto por uma conduta que é, sim, ilibada e que fico tomando esses sustos, porque também esse não é o primeiro inquérito, não é? Eu já estou podendo pedir música no Fantástico. Eu tenho o inquérito das fake news, tenho o inquérito desse outro ato antidemocrático, que foi arquivado e depois surgiu aquele outro, que eu nem sei que nome que tem. Milícias digitais. E agora tem esse. É, pois é. E agora esse outro, né? Eu te confesso que isso deixa a gente numa situação de desassossego, porque a gente sabe que, como disse o Constantino, não está chato, está perigoso. E a gente gostaria que as pessoas que ocupam cargos relevantes, públicos, que têm um munus, que têm uma função tão importante, pensassem que esse tipo de situação mexe com a vida das pessoas, de pessoas que estão trabalhando pelo Brasil, né, parlamentares que representam uma boa parcela da sociedade. Então, não era para estar acontecendo isso. Num país que se diz democrático, não era. Para uma postagem, um meme, alguma coisa em relação a adversários políticos, que a pessoa tivesse que passar por esse tipo de desassossego. E o que me entristece muito é ver a imprensa, boa parte da mídia, tratar esse assunto como se estivesse festejando. Isso é muito ruim, muito ruim. Não é esse tipo de comportamento que a gente espera ver em pessoas, né? Pessoas que querem, construir uma nação do bem, né? Com pessoas do bem que se respeitam. Então, mas eu espero realmente que esse assunto possa ser esclarecido, arquivado, porque a minha consciência está tranquila. O que é diferente de eu poder dizer que fico sossegada, porque para isso a gente tem muita confiança na justiça. Infelizmente, nem sempre a gente pode. Agora, minha consciência está absolutamente tranquila. Eu não sou racista, eu repudio ações racistas e o que eu fiz foi um meme, não foi um ato de racismo. Eu espero que possam enxergar isso. Cristina Grêmio. E é lamentável, né, deputada? A senhora falou em desperdício de tempo de parlamentares e também de policiais, de juízes, enfim, de pessoas do judiciário aí que eventualmente vão ter que se debruçar sobre esse caso, mas é dinheiro público também sendo gasto, né? Quando você mobiliza funcionários públicos para ficar investigando algo que não tem o que investigar, realmente é um desperdício de dinheiro público. E eu fico me perguntando também como será essa investigação, porque não há nada para investigar. Você olha para o meme e você opina. Alguns acham isso, outros acham aquilo, e o meme é isso, é uma opinião mesmo. Então, a gente cai no mesmo embrólio das fake news. Mas eu queria mudar um pouquinho de assunto, fiz esse comentário só para arrematar minhas impressões, mas também dando um apoio aqui. Eu acho que a intolerância acaba aumentando quando fazem esse tipo de ação aí para tentar ganhar visibilidade, mas ganham é uma visibilidade negativa, na minha opinião. E pessoas que não gostariam, negros, né, até de movimentos negros, e que não gostariam de ver a causa deles, digamos assim, exposta dessa forma. Mas eu queria mudar um pouquinho de assunto e voltar à fala que foi mencionada aí do ex-presidente do STF, ministro Dias Toffoli, que está todo mundo ainda hoje repercutindo isso, a história do poder moderador e tal. A senhora, como presidente da CCJ, acha que caberia alguma ação de pedir maiores explicações, já que toda hora o STF pede explicações maiores para membros do Executivo ou do Legislativo? Caberia algum órgão, a CCJ ou o próprio Congresso, pedir alguma explicação melhor sobre essa fala do ministro do STF? Bom, eu fiz aquilo que eu achei que me cabia fazer, me pronunciar como presidente da CCJ. Eu acho que o que é importante é a gente debater esse assunto, né? A gente não pode fechar os olhos, porque o ministro Toffoli, como presidente do Supremo, quando ele faz uma declaração como essa, o que é que passa para as pessoas? Qual é a impressão que passa? Que ele acha que está correto. Ainda que ele diga que não era isso que eu queria dizer, eu estava fazendo um diagnóstico, falando como os fatos estão acontecendo. Teve algumas pessoas que disseram, eu acho que a intenção dele foi só dizer que isso é o que está acontecendo de fato, embora não seja de direito. Eu não sei qual foi a intenção. Eu sei que quando é um ministro supremo que fala isso, parece que está legitimando. Daí é por isso que eu não podia silenciar, eu precisava falar como presidente da CCJ. O que eu acho que nós temos que fazer
é a gente resgatar a autoridade do parlamento. Isso é a coisa mais importante que tem. Então, nós temos várias ações, projetos aqui para esse resgate que muitas vezes não contam com a colaboração de vários colegas nossos. Então, eu acho que a gente precisa se unir para resgatar a autoridade do parlamento hoje tantas vezes desprezada. Eu acho que isso é a coisa mais importante. Agora, se houver alguma medida para ser tomada com relação a qualquer ministro supremo, isso é competência unicamente do Senado Federal. Sua pergunta, Ricardo Salles. Bia, bom, em primeiro lugar, nós sabemos que você não é racista, então fica aqui já a marcação desse ponto. Mas, de todo modo, você citou aqui a fala do ministro, do ex-presidente, né, do Supremo Tribunal Federal, o ministro Dias Toffoli, mas nós vamos acompanhando ao longo dos jornais, dia a dia, nas matérias, na internet, em todos os lugares, praticamente não há assunto do cotidiano brasileiro em que o Supremo Tribunal Federal não tenha sido chamado a dar uma opinião ou tomar uma decisão, se posicionar, né? Desde questões de terras indígenas, passando por a lei de gênero estadual no estado de Rondônia e assim sucessivamente diversos temas, todo dia no judiciário tem algum tema ou alguns temas em que o Supremo tem emitido decisões, liminares ou de mérito. De fato, esse resgate que você citou agora do papel do parlamento não contribuiria para que não houvesse tanta necessidade ou tanto espaço para que o Supremo fosse chamado a atuar ou a se manifestar a cada momento? Eu penso nisso e você que me conhece tão bem, Ricardo, sabe que uma das pautas mais importantes para mim é exatamente o combate ao ativismo judicial. O que é esse ativismo? É quando o judiciário atua não como um intérprete da lei, da Constituição, aplicando a lei ou a Constituição ao caso concreto, mas quando ele resolve, ele sim, criar a lei, julgar de acordo com a vontade do julgador e não de acordo com a vontade posta pelo legislador. Isso fere a democracia, fere a própria separação dos poderes. Bom, a gente sabe que tem também o problema de alguns partidos políticos que praticamente não têm representação no parlamento, mas que são verdadeiros escritórios de advocacia. E tudo que perdem aqui no parlamento, eles correm para o Supremo como quem corre para o tapetão. Então, a culpa também é desses, também é um pouco do parlamento, dos que fazem isso. Só que esses não são a maioria. Esses são exatamente a minoria. Então, caberia ao Supremo, né, que diz, mas o juiz não pode deixar de julgar um caso. É verdade, ele tem que se pronunciar, mas ele poderia dizer, essa é uma matéria interna corporis, não cabe ao Supremo decidir, a decisão é do parlamento. Eles fazem isso, mas eles só fazem isso quando a decisão está de acordo com o que eles querem. Quando a decisão não é conforme a vontade deles, aí eles lançam mão do ativismo judicial. Então, a gente precisa recompor o equilíbrio de forças, o sistema de freios e contrapesos, que no Brasil não existe mais. Porque quem deveria fiscalizar o Supremo Tribunal Federal, a atuação dos senhores ministros, não o faz. Perfeito. Então, a deputada Bia Kicis, presidente da Comissão de Constituição e Justiça da Câmara, muito obrigado mais uma vez, deputada, pela entrevista, pela presença aqui. Boa noite. Eu que agradeço. Boa noite. E a Prefeitura do Rio de Janeiro publicou um decreto.